Olá, estamos iniciando mais um diálogo aberto, esse encontro marcado que nós temos para falar de temas atuais e temas do seu interesse. Queria agradecer mais uma vez a audiência e a preferência que vocês dão à TV Nazaré e ao programa Diálogo Aberto. Por isso eu quero mandar hoje um abraço a todas as nossas repetidoras no Pará, em Abaitetuba, Altamira, Alenquer, Bragança, Breves, Cametá, Capanema, Castanhal, Curuçá, Garapé-Açu, Itaituba, Marapani, Nova Timboteua, Óbidos, Paragominas, Redenção, São Caetano de Odivelas, São Domingos do Capim, São Miguel do Guamá, Salinópolis, Santarém, Vigia, Viseu, Tailândia, Santa Maria do Pará. Um grande abraço para todos vocês e todas as regiões vizinhas aí que acompanham a programação da TV Nazaré. Também no Maranhão, São Luís, Carutapera, Barra do Corda, Coroatá, no Mato Grosso, em Juína, Sinop, Tangará da Serra, um grande abraço. Rondônia, em Ji-Paraná, no Acre, em Rio Branco, um grande abraço. E Amapá, que nos acompanha sempre, Macapá e Santana, um grande abraço, uma alegria. Obrigado por acompanhar a nossa programação. Então, no mês que a Associação dos Pais e Amigos dos Excepcionais de Belém completa 50 anos nesse trabalho pelos direitos das pessoas com deficiência, nós queremos conversar sobre educação especial. Também queremos conversar sobre como é que tem acontecido ao longo desses 50 anos o trabalho da APAE aqui no estado do Pará. Quais são os desafios da educação especial? Quais são os progressos que aconteceram ao longo desses anos? Quais são as conquistas que ainda precisam vir? Nada melhor do que para falar sobre isso do que o presidente atual da APAE, o Dr. Luiz Augusto Machado dos Santos. Bem-vindo, doutor Luiz Augusto, para a gente conversar um pouquinho do trabalho da APAE e também da educação especial. Uma alegria tê-lo aqui. Bem-vindo. Logicamente, é uma grande alegria, né, comparecer ao seu programa e à rede Nazaré de televisão, né? E muito obrigado pela essa oportunidade de nós batermos esse papo, né, para falar um pouquinho do nosso movimento. Ok. A gente sabe que a APAE em todo o Brasil é uma das instituições mais queridas, mais respeitadas, né, pelo trabalho que desenvolve. Eu queria saber, doutor Luiz Augusto, como nasceram as APAEs e qual o seu principal objetivo? Olha, a APAE nasceu na década de 50, em que havia um paradigma muito grande em relação à pessoa com deficiência, tá? Que naquela época eram chamados de excepcionais. Então você sabe que a problemática da deficiência, ela atravessa séculos, né? Nós passamos pela idade média, onde vão um pouquinho mais lá atrás, né, na antiga Grécia, né, em que aquelas pessoas com alguma diferença, algum defeito ao nascimento, eram sacrificadas, né, como acontecia em Esparta. Se passou todo pela idade média, onde as crianças muitas vezes, né, sofriam grandemente, né, que alguns achavam que elas tinham possessão demoníacas, né? Então, essas pessoas com deficiência, ao longo dos anos, tá, elas sofreram toda essa questão da exclusão da sociedade. Então, na década de 50, um casal, tá, principalmente com uma amizade com uma pessoa, uma professora que veio dos Estados Unidos, né, se reuniram e viram de que necessitavam fazer um movimento social para cobrar do governo, até então apático à questão da pessoa com deficiência, cobrar uma posição quanto à inclusão social da pessoa com deficiência na sociedade. Então, se criou no Rio de Janeiro a primeira APAE, que deu início, tá? Então esse movimento foi forjado em cima do idealismo desses pais e desses amigos, que então se criou a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, que era o termo naquela época que se usava para a pessoa com deficiência. E quando nasceu, o objetivo principal era esse, que os órgãos governamentais assumissem, né, a responsabilidade de frente ao problema e também em relação aos pais, à sociedade.
a sociedade, né? Então, a nossa missão institucional até hoje em dia é defender os direitos da pessoa com deficiência e sua inclusão social. Certo. Então, o que o movimento cobra desde a sua origem é essa inclusão. É que essa sociedade renitente, certo, ainda hoje, de não aceitar suas diferenças, comece a olhar. Hoje, logicamente, são novos paradigmas, né? Se mudou muitos conceitos, mas a gente continua vendo de que a sociedade ela ainda é renitente quanto à questão de conviver lidar com as suas diferenças. Dentro dessa questão da educação especial, quais são as características assim, mais fundamentais, mais importantes da APAE nesse trabalho? Olha, a APAE sempre defendeu a educação especial. Inclusive, sim, a APAE, ela foi uma das entidades, né, uns do movimento social, que mais lutou pela educação especial e lutou também pela inclusão da pessoa com deficiência, principalmente a deficiência intelectual, tá, na educação. Então, a APAE, ela vê a questão da educação especial, logicamente, com uma questão muito importante. A educação especial ela é primordial para que a pessoa com deficiência intelectual e múltipla também, vou falar aqui, certo, de deficiência intelectual e múltipla, né? Tá? Quando a gente diz múltipla, quer dizer, as diversas variações que porque existem. Porque você vê que a pessoa com deficiência intelectual e múltipla e até o autista, tá? Ele tem uma, são características diferentes do outro tipo de deficiência, tá? Do visual, do auditivo, do físico. Tá? Então, logicamente, essa questão da educação especial passa toda por uma discussão. Desde Salamanca, né, quando se criou, se levantou a questão da inclusão, pela resolução da ONU, do direito da pessoa com deficiência, até o Brasil também, na sua Constituição, né, no seu artigo 208, na Constituição de 88, né, ele é incisivo de que a pessoa com deficiência, né, terá direito ao ensino, preferencialmente na rede regular. Talvez as pessoas que estejam nos acompanhando queiram entender melhor como... Em que consiste essa educação especial? Quando a gente fala em educação especial, talvez, né, como o nosso programa engloba todos os diversos municípios paraenses, quando a gente fala em educação especial, porque a gente está falando do trabalho da APAE nessa realidade da educação especial. Em que consiste essa educação especial? Olhe bem, para a pessoa que vamos pegar aqui característica, por exemplo, o cego. Certo. Tá? Então, o cego, logicamente, no processo educacional dele, de letramento, né, da sua alfabetização, né, da leitura, ele vai precisar de mecanismo, que é o braille. Certo. Né? O deficiente auditivo, né, ele vai precisar dos sinais da Libra. Da Libra, tá? Certo. E o deficiente intelectual, ele vai precisar de metodologia, de abordagem metodológica. Sim. Porque nós temos uma diversidade de pessoas com deficiência intelectual. Nós temos, por exemplo, a síndrome de Down, tá? Que são síndrome de origem genética. Né? Nós temos as crianças com paralisia cerebral, tá? Que são casos de encefalopatias. Então, se nós formos ver cada um desse indivíduo, ele tem a sua maneira de aprendizagem. Certo. Ele tem que ter uma abordagem. Então, daí que é uma educação especial, tá? Porque nós temos que ter metodologias para cada caso. Certo. Então, a educação... Quer dizer, as dificuldades são diferentes para as várias deficiências. Diversidade. Então, isso. A educação especial ela tem que estar voltada para essa diversidade. Sim. Tá? O professor ele tem que se capacitar. O professor que vai fazer o processo de aprendizagem de uma pessoa com deficiência visual, tá? Ela vai ter que estar capacitada para aquela exercer aquela função. Lógico. Tá? A pessoa com auditivo,
também tem capacidade. E a pessoa com deficiência intelectual também ela vai ter que estar capacitada para entender essa diversidade, como se dá esse processo ensino-aprendizagem. Sei. Agora, dentro da APAE do Pará, não é? Que tipo de modalidade dessa educação especial é exercida, é colocada em prática? Olha, no movimento apaiano, na rede apaiana, geralmente nós temos 80% a 90% das pessoas que a gente atende são pessoas com deficiência intelectual múltipla. Sim. E autista. Tá? Então, o nosso processo todinho, né, da questão de educação especial é voltado à pessoa com deficiência intelectual. Sim. Tá? Então, nós temos que ter pessoas capacitadas. Tá? Hoje, a totalidade de nossos professores são professores com especialização em educação especial. Tá? E a gente dá um ênfase muito grande à questão da aprendizagem da pessoa com deficiência intelectual. Interessante. Vamos falar, já que nós estamos comemorando, né, os 50 anos de caminhada da APAE no Pará, quais são os dados mais relevantes, assim, o número de pessoas que atinge, quais são os trabalhos que exerce lá, como é feita essa distribuição dos trabalhos? Eu queria que desse um leque, porque quem está nos acompanhando pode ter uma ideia desses 50 anos de caminhada, né? Nesses 50 anos de caminhada, hoje, o movimento apaiano em todo o Brasil, nós atendemos hoje, em todo o território nacional, uma média de 300 mil pessoas com deficiência. Sim. Desde crianças lactentes, tá? Até pessoas já na terceira idade. Então, o leque é muito grande. E no estado do Pará, hoje nós estamos com 30 APAEs distribuída APAEs em todos... Em diversos municípios. Santarém, nós temos Juriti, Marabá, Tucuruí, Bragança, Capanema. Que nós estamos distribuídos em todos os polos, tá? Em todas as regiões do Pará. Entendeu? Então, hoje, nós, no estado do Pará, nós atendemos uma média de 5 mil a 6 mil pessoas, tá? Por mês? Não. Sim, por mês. Dentro dessa... Agora, quais são as características nesse sentido de... Vocês atingem mais quem? As pessoas, os adolescentes, os jovens, adultos? Como é um pouquinho que tem acontecido ao longo desses anos? Olha, nós temos... Hoje, o que a gente observa... se você voltar a 30 anos atrás... Tá? Porque uma das pessoas que a gente dá o diagnóstico mais precoce, né, são as anomalias cromossômicas. Sei. Por causa do fenótipo. Então, a pessoa com síndrome de Down é reconhecida logo no início, no nascimento. O que é que você via há 25, 30 anos atrás? Que esses pais, tá, escondiam os seus filhos. Tá? Talvez, não vou talvez falar nem por vergonha, mas sim talvez falta de coragem de enfrentar uma sociedade, entendeu? Que era muito, há 30 anos atrás você tinha uma sociedade que se fechava muito mais, entendeu? Na sua exclusão da pessoa com deficiência que hoje. Do que hoje, quer dizer, então, a caminhada. Então muitas aconteceu. Famílias, tá? Escondiam da própria família. Tá, dos amigos, e quando essa família procurava atendimento, muitas das vezes já estava se instalado um processo de deficiência com maiores comprometimentos. Sim. Por quê? Ao nascimento, a criança, com o exemplo que eu estou dando de síndrome de Down, essa criança ela precisa, para o seu desenvolvimento neuropsicomotor, ter uma estimulação mais precoce possível. E hoje já mudou. Hoje a gente está na APAE recebendo criança com 15 dias de vida, né? Crianças com 20 dias. A mãe sai da maternidade e já procura as instituições, já busca, entendeu? Então, isso aí
já é uma grande... É uma conquista, é, né? Quer dizer, uma mudança de paradigma. De paradigma dessas famílias. Agora, muitos são acompanhados a partir da adolescência, da infância, da adolescência, até a fase adulta? É, essa é uma questão, inclusive, que muitas pessoas dizem, a pessoa entra papai e vai ficar o resto da vida lá. Sei. Mas ela fica dentro de uma instituição para o resto da vida, porque essa pessoa não é incluída socialmente. Certo. Tá? Então, esse jovem, esse adulto, ele não tem outro meio. Então, é ali na PAI que ele vai buscar o relacionamento social dele. É lá que ele vai interagir com outras pessoas. Tá? Então, daí, a pessoa fica na PAI, passando por várias etapas, fases de sua vida, do desenvolvimento, tá? Até a fase adulta. Sei. É uma questão que a gente procura muito, é uma luta constante, que quando... Hoje em dia, qual é o processo que está se fazendo? As nossas crianças, quando alcançam 3, 4, 5 anos, a gente encaminha para os pais procurarem fazer a inclusão escolar. Escolar, então, né? Procura matricular e ela fica de manhã, vamos dizer, na escola e à tarde, vem continuando o programa, tá, de estimulação, nossos programas lá. Nós vamos falar mais sobre isso no próximo bloco, tá certo? Você que está nos acompanhando, nós vamos para o apoio cultural e retornamos logo em seguida para conversar sobre esse trabalho de educação especial e o trabalho da PAI aqui do Pará, que está completando 50 anos. Estamos de volta com o Diálogo Aberto, hoje falando sobre a educação especial e o trabalho da PAI nesses 50 anos da PAI de Belém. E o nosso convidado é o doutor Luiz Augusto Machado dos Santos, que é o atual presidente da PAI Belém. Nós falávamos um pouquinho dessas conquistas ao longo desses 50 anos. Quais são as experiências mais significativas nesse período? Os desafios enfrentados, mas principalmente as conquistas dentro de... Porque o senhor falava no primeiro bloco sobre essa mudança de paradigma, onde antes muitos pais isolavam essa criança, os filhos do meio social, mas agora, desde cedo, atuam mais. Mas ainda existe muito caminho a ser percorrido. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho sobre isso. Logicamente, eu acho que a grande conquista dos movimentos sociais que estão ligados à pessoa com deficiência foi esse, entendeu? Dessa sensibilização, né? Mostrar aos pais que seu filho tem uma potencialidade para desenvolver. Tá? Então, sempre a gente mostra para aquele pai que chega com o bebê, tá? Lá, de que a criança tendo. Porque não basta a gente falar em inclusão social se eu não falo em inclusão familiar. Certo. Tá? Começa dali, né? O primeiro núcleo. E para eu ter inclusão familiar, eu tenho que ter amor, né? Aceitação do meu filho, tá? E vontade de sair à luta, tá? Lutar para o meu filho ocupar um direito que a Constituição lhe garante na sociedade. Então, esta é a grande conquista desses pais hoje saírem à luta. A outra conquista, tá? Ela está aí, a inclusão na rede regular de ensino. Na rede regular de ensino, né? Mas... Por que ainda existe tanta resistência, doutor Luiz, em relação a isso? Muitas vezes os pais criam resistência de levar seus filhos que tenham qualquer tipo de problema para a rede, né, de ensino. Olha bem, hoje, inclusive o estado do Pará é um dos estados onde se deu um grande avanço na questão da inclusão da pessoa com deficiência intelectual, né, no ensino, né, na educação. Mas o que a gente está vendo é que muitas vezes a gente vê uma resistência da família. Como? Olha, eu não vou colocar na minha filha numa escola pública porque eu estou vendo a violência que está havendo. Estou vendo pessoas se espancarem, se matarem, tá? Drogas na porta da escola, tudo isso elas levantam. Então, quem tem uma filha
entre aspas, como a gente diz, normal, já tem um grande receio, já tem um medo grande, ela já tem uma proteção. Você imagina um pai, tá, de uma pessoa com deficiência, adolescente, tá, que vá para essa escola, ele tendo, entendeu, aquele conceito que naquela escola, tá, a filha dele não está tendo aquela proteção que ele quer que esteja. Sim. Então, isso aí nós precisamos mudar. Mas a escola tem que se preparar. Quer dizer, é um trabalho social também que precisa os órgãos governamentais, a sociedade organizada também tem mude essa realidade. O movimento Apaiana é a favor da inclusão? É. Tá? Nós estamos a favor, brigamos, lutamos nesses 50 anos para que houvesse essa inclusão. Mas nós queremos uma inclusão responsável, gradativa. Tá? Para quê? Para que a escola, primeiro, reconheça a diferença. Certo. Seja uma escola inclusiva. Certo. Tá? Essa escola inclusiva, ela tem que estar preparada. Primeiro, capacitar seus professores para a diversidade, como nós falamos no primeiro bloco. Certo. A diversidade que ela vai ter lá dentro. Certo. Tá? Nós temos que também educa as novas gerações nessa de valorizar a diferença, né, de respeitar. A escola ela tem que fazer um trabalho com seus alunos, tá? Para essa aceitação. Essa aceitação, sem dúvida. Não tratá-lo, entendeu? Como se fosse uma pessoa de curiosidade, ou tá com aquele espírito assistencialista, certo, do coitadinho, porque ele é deficiente. Eu vou tomar conta dele. Aí ele procura se entrosar naquele grupo, né? Porque na escola a gente sabe que dentro da escola tem uns grupos, né? Se faz os pequenos grupos de colega, né? Que interagem. Então, às vezes, quando essa pessoa com deficiência se aproxima desse grupo, né? Ou esse grupo rejeita ou passa a fazer piada em cima dele, né? Como diz a juventude aí, né, do nosso tempo, tirar sarro com aquela pessoa. Sim. Então, isso aí os pais relatam muito. Entendeu? A gente tem essa experiência. Tem essa experiência. Então, o que é que nós temos? Uma inclusão responsável, gradativa, que remova os obstáculos da acessibilidade. Certo. Mas não só física. O que nós queremos, principalmente, é a acessibilidade de atitudes. Atitudinal. Esta sim. Enquanto nós não mudarmos esta, tá? Nós não rompermos a barreira desta acessibilidade, tá? Nós não vamos ter uma inclusão plena. Plena, né? É um caminho, ó. Nada melhor do que uma reflexão também. É. A oportunidade que a gente está fazendo com você que nos acompanha é uma reflexão que todos nós devemos nos envolver nessa, vamos dizer, nessa inclusão de todas as diferenças que existem na sociedade, né? O deficiente intelectual ou múltiplo deve também entrar nessa categoria e que haja esse respeito de toda a sociedade, né? Agora, falou dos profissionais na educação. Quem são os profissionais que trabalham nas APAES? Eles estão preparados para receber essas várias situações? Olha bem, a APAE, dependendo de cada APAE, né? Porque nós temos uma APAE. Vamos se reportar à APAE Belém. Certo. Na APAE Belém nós temos programa, primeiramente, assistência social. Tá? Nós temos um programa de atendimento educacional especializado. Nós temos um programa de atendimento multidisciplinar à saúde. Tá? E temos um programa de profissionalização. Tá? E temos a questão do esporte, teatro e dança. Tá? Então, esses são. Então, logicamente, que em cada área, tá, nós temos uma equipe trabalhando. Na área da educação, né, nós temos um pedagogo, como eu falei anteriormente, né, todos os nossos pedagogos hoje são especializados. E hoje, sim, o governo do estado do Pará, a SEDUC, fez um concurso, né, e indiquei uma das coisas exigidas foi a especialização. Tá? Então, isso passa
tá? Por esse, tudo aquilo que eu falei agora, né? Nós precisamos capacitar... Essa capacitação, essa capacitação para que a gente possa melhorar a nossa rede regular de ensino. Aí nós temos psicólogos, fonoaudiólogos, terapeuta ocupacional, psicólogos, já falei anteriormente, né? Fono, tá? Nós temos neurologista, médico, odontológico e nutricionista. Então, hoje nós temos essa equipe trabalhando dentro da PAI de Belém. Tem muitos voluntários também, pessoas voluntárias que vão, ou parentes, ou amigos, ou que trabalham, ou mais não, esse? Não. Nós temos voluntário, mas não no atendimento. No atendimento, tá? Sim. Porque o atendimento como é uma questão claro, toda mais profissional, técnica, profissional. Exige que sejam pessoas preparadas naquela como área. Como a gente trabalha com pequenos grupos, né? cada profissional trabalha com um grupo de 5, 6 crianças, ou jovens, ou adolescentes, ou adultos no máximo. Tá? Então, geralmente, se você, às vezes, colocar um estagiário, tá? Há toda uma questão de interrelacionamento entre o profissional que está e a pessoa. E o voluntário, o grande problema no Brasil, principalmente aqui no Norte, né? A questão do voluntário passa ainda o nosso voluntário ainda não criou aquela responsabilidade. Sim. Muitas vezes a pessoa chega lá, eu quero ser voluntário da PAI, tá? Aí você faz um programa, daí um mês, ele desaparece, não participa. Tá? Então, aquilo quebra todo um processo. A continuidade, né? Então, nossos voluntários, tá? São em outras áreas. Certo. Tá? Para dar apoio à instituição. Agora, essa realidade de Belém é um pouquinho parecida com a realidade dos vários municípios. Você falou que são em 30 municípios paraenses que a PAI está presente. Esse trabalho profissional, esse trabalho, acontece também nesses vários municípios? Não, acontece. Não em todos, né? Sei. Nós temos aqui, vou citar, por exemplo, Castanhal, entendeu? Sei. Marabá, Santarém. Nesses entendeu? Maiores municípios? Os maiores municípios, entendeu? Com a São do Araguaia. Então, hoje, talvez, uma grande maioria das APAS, tá, já tem essa equipe completa. Você gostaria de destacar alguns aspectos importantes que essas equipes realizam ao longo? Por exemplo, são pessoas que passam, geralmente essas pessoas são atendidas, né, esse jovem, esse adulto, esse adolescente, passa meio expediente, passa o dia todo. Como é que é feito esse trabalho? Não, só o turno. Só o turno, tá, né? Só o turno. Sei. Tá? Porque se a gente for pegar as crianças de 4 a 7 anos, tá? Elas estão, a maioria delas estão matriculadas, tá? Na rede regular de ensino. Sei. Tá? E no contraturno elas estão na PAI. Certo. Então tem. Tá? Então nós não temos todos os nossos, tanto crianças como a jovem, como adultos, tá? É só um turno. Meio turno para... Agora, ao longo desses anos, as conquistas, por exemplo, você falava dessa questão da inserção, né, na área do ensino, na área mesmo também da familiar, no próprio núcleo familiar. Tem muitas experiências positivas no sentido dessa mudança de comportamento, dessa inserção desse jovem, desse adolescente, numa educação normal. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Como experiência, né? Porque o Dr. Luiz Augusto já trabalha muitos anos na PAI. Essa é a terceira vez que ele é presidente. Quer dizer, tem uma experiência muito grande no campo, no acompanhamento, na situação. E conhece toda a caminhada, né, da PAI. Talvez fatos positivos, fatos de mudança ao longo desses anos, o senhor poderia citar para a gente? Olha, uma das coisas positivas é que quando a gente começa o programa de estimulação precoce, tá? Uma das exigências que a gente tem com a família é de que um membro da família, o pai ou a mãe ou alguém, acompanhe a sessão de atendimento do seu filho. Sim. Então, logicamente, o que isso a gente faz para quê? Essa mãe
ou esse pai, muitas vezes é o pai que vai, né? Ou um tio, ou um irmão, ele passa a ter um melhor relacionamento. Ele passa, junto com o profissional, né, com o terapeuta, tá, fazer parte daquele atendimento. Porque a gente sempre diz de que aqueles minutos, aquelas horas que ele passa na PAI, sim, é apenas um pingo de água, tá, no oceano. Quer dizer, se ele passa 4 horas, tá, dentro lá da instituição, ele passa 20 fora. Certo. Então, esse estímulo, tá, todo esse estímulo, toda essa programação de estímulo tem que ser continuada em casa, no sábado, no domingo. Tá? Então, é essencial que a família participe. Participe. Quer dizer, geralmente o familiar que vai levar o seu filho, a sua criança, para a PAI, ele permanece lá também. No programa de coisa envolve também. Às vezes ele se envolve. Quer dizer, tem que ter essa disponibilidade também do pai ou do parente, né? Agora, os maiores já de 6, 7 anos, tá? Aí já existe uma maior independência, já se insere nos grupos de atendimento. Eu queria que o senhor dissesse mais um pouquinho sobre essa integração, essa participação do familiar, da importância do familiar dentro desse processo de integração, né? Não somente na própria PAI, como o senhor falou, que a pessoa passa somente 3, 4 horas ali, mas também desse trabalho na vida familiar, no relacionamento com a sua criança. Mas o senhor vai responder no próximo bloco, tá certo? Não. Nós vamos para o nosso apoio cultural e retornamos logo em seguida para o terceiro bloco com o Dr. Luiz Augusto Machado. Estamos de volta com o Diálogo Aberto, hoje falando sobre educação especial e o trabalho da PAI ao longo dos 50 anos que ela está comemorando agora esse mês, 50 anos de caminhada, né, em prol, vamos dizer assim, da inserção do deficiente, né, que tem uma deficiência intelectual ou múltipla. Então, o Dr. Luiz Augusto Machado, que é o presidente atual do Belém, está nos explicando um pouquinho esse trabalho. Uma dúvida, Dr. Luiz. Quando, por exemplo, um familiar, uma mãe, nota que tem algo diferente, que aquele seu filho é diferente, ou que tem algum problema, algum tipo de deficiência, como que ele deve se comportar? Porque o senhor falava no primeiro bloco que cada vez mais cedo os pais procuram, quer dizer, isso já foi uma caminhada. Mas como é que elas devem proceder? Como é que elas devem chegar até a PAI para se inserir na PAI? Qual é o processo mais normal para acontecer isso? Isso aí foi até oportuna, a tua pergunta, pelo seguinte, o que é que a gente vê muito na PAI? Sim. Eu te falei de que a pessoa com uma síndrome genética, uma síndrome de Down, o diagnóstico é bem precoce. Certo. Mas uma criança que tem uma anóxia neonatal, falta de oxigênio e faz uma lesão cerebral. Essa mãe só vai observar, às vezes, quando chega lá por 8 meses, 9 meses, essa criança ainda não senta, não sustenta a cabeça, ainda está com a cabeça mole. Sei. O que é que a gente tem observado? É de que muitas vezes, tá, essa mãe, ela não tem um acompanhamento pediátrico, tá? Aí começa, não, porque é assim mesmo, tá? Ela é diferente, vai. Ou às vezes até o próprio pediatra, entendeu? Ele, não, isso, espera mais um pouco. Então, todo e qualquer atraso no desenvolvimento neuropsicomotor da criança nessa primeira fase da vida, tá? Pelo menos até os 2 anos de idade, tem que acender um sinal amarelo. Certo. Tá? Peço para as mães que estão me assistindo, tá? Qualquer, procurem, tá, um especialista. Procure um especialista, certo. Porque às vezes tá, a criança com 2 anos ainda não está falando. Certo. Tá? Outra coisa, crianças que às vezes começam a apresentar quadros, crianças às vezes de 8 meses, em que a mãe, o pai brinca com ela, ri, ela não responde socialmente, ela não dá nenhum sorriso, ela não acompanha com olhar, isto aí também é outro sinal, tá, que deve ser preocupante.
Certo. Então é importante você, pai, você, mãe, observar esses detalhes, porque quanto mais cedo começa mais esse trabalho, mais cedo é. Certo. Porque hoje é o que nós chamamos da neuroplasticidade. Nós sabemos que hoje esse crescimento cerebral, tá? Ele se dá, logicamente, por fatores genéticos, né? Bioquímicos, mas principalmente por estímulo externo. Certo. É fundamental, né? Fundamental. Tá? Inclusive, a própria pai teve um trabalho excepcional, por exemplo, quando começou a se fazer o teste do pezinho há alguns tempo atrás. Quer dizer, foi devido também a esse trabalho da pai, da prevenção, né? De se fazer prevenção mais cedo possível. Né? Então, logicamente, o que é que acontece? Se esse pai obter, principalmente a mãe, né? Que o pai muitas vezes é meio desligado, né? Mas a mãe não, a mãe está mais atenta, tá? Então, se ela detectar isso, ela tem que procurar, tá? E se ela procura, não, é assim mesmo e continuar, tá? Principalmente aquela mãe que já tem outros filhos, vê que aquela criança é diferente dos irmãos, então aí ela tem que procurar. Quando você procura, pode procurar um especialista, mas pode procurar também a pai aqui em Belém, no caso, se tiver? Pode procurar a pai. A gente, assim, aproveita, onde é que fica a pai aqui em Belém, para quem está nos acompanhando? A pai fica na Generalício entre Diogo Moya e Antônio Barreto, 413. Então, muitas pessoas querem se informar mais sobre a pai, que você que está nos acompanhando, eu queria deixar o número para vocês, 3223-8914, ou então 3241-2955. O e-mail da Pai Belém é apaibelém@hotmail.com. Assim você pode ter mais informações, saber um pouquinho. Mas como é que as pessoas, aqui a Pai em Belém, ela está localizada onde, doutor Luiz? Como é que as pessoas podem procurar lá? Generalismo Teodoro, entre Diogo Moya e Antônio Barreto, 413. As pessoas podem ir lá procurar, o trabalho, horário comercial, as pessoas podem fazer. Aí, e nas cidades que tem esses 30 municípios? Procurar diretamente as APAES do seu município. Procura se informar onde é e procura o município, como é que... Então, quais são os principais... Eu queria falar o seguinte, aqueles municípios que não têm instituição nenhuma... Tá? E os pais quiserem, tá, se unir, tá, fazer um grupo de pais, é o caminho para se fundar uma APAE no município. Porque geralmente a fundação de uma APAE no município, ela parte dessa mobilização dos pais, da vontade da comunidade daquele município de montar um envolvimento ali entre os pais. Dos pais, tá? Isso é importante porque mostra também a sensibilização dos pais, daquelas pessoas que estão envolvidas com um problema para se trabalhar, para que reverter, não é? Só procurar a pai, por exemplo, do município vizinho, se informar e para formar a sua pai naquele município que ainda não tem. Quais são os maiores desafios que a pai tem que enfrentar para conseguir ir para frente, para conseguir sobreviver? Quais são os desafios? Tem 50 anos de caminhada, mas a gente sabe que teve as conquistas, como você falava, mas também, porque 50 anos é um momento também de refletir aquilo que caminhou e aquilo que talvez precisa caminhar mais, precisa comer. Quais são os desafios assim, mais urgentes da APAE aqui em Belém? Logicamente que o desafio mais urgente é o financeiro, né? Para se manter toda essa estrutura. Hoje nós temos uma grande parceria que talvez seja assim, um dos principais sustentáculos da nossa APAE, que é o convênio com o governo do estado, né? Através da SEDUC e algumas APAEs como município. Sei. Mas esse convênio, ele garante toda a questão de pessoal, né? Certo. Dos profissionais qualificados. Tá? Mas a questão financeira, ela passa por uma questão, nós tivemos recentemente agora em Brasília, discutindo a questão, né? Porque o financiamento público e privado está cada vez mais difícil no Brasil. Tá? Então, hoje nós temos que procurar um próprio caminho de sobrevivência. Certo. Aqui no estado do Pará,
a todas as nossas Apache hoje tem uma sobrevida, entendeu? E toda a nossa infraestrutura através de uma única campanha, que é a Apae Energia. Sim. Tá? Que é um telemarketing, através de telemarketing, em que hoje em dia, por exemplo, nós já construímos, no Moju, nós construímos a Apae do Moju, a escola da Apae do Moju. Sim. Já construímos em Castanhal, Abaitetuba, né? São Geraldo, do Araguaia, tá? Começamos a fazer um trabalho lá. E Igarapé Miri. Então, tudo isso, todas essas obras, essas ampliações, reformas, é através do Apae Energia. Certo. Então, se você está escutando, tá? Telemarketing, de ligar, procure colaborar com a Apae, porque nós temos um jogo, né? Quanto você mais doa, mais a Apae se doa. Interessante. Assim, agora, outro tema que nós falamos assim muito ligeiramente é a questão da inserção no mercado de trabalho. Como é que tem sido essa experiência, né, dessa pessoa com deficiência intelectual ou múltipla no mercado de trabalho? Tem acontecido? Como é que tem sido? Não, aí foi uma das vitórias também, tá? Da pessoa com deficiência intelectual. Hoje, principalmente com a lei da cota, né, 10%, há uma maior visibilidade para a inserção, sim, da pessoa com deficiência no mercado de trabalho. Só que o mercado de trabalho exige hoje que pelo menos a pessoa tenha um ensino fundamental. Este é o primeiro obstáculo que se tem, tá? E a maioria dos nossos jovens, adolescentes, né, que estão iniciando para o mercado de trabalho, eles não têm um ensino fundamental. Então, já é um obstáculo, certo, muito grande. Muito grande, precisa trabalhar isso. O outro obstáculo que nós temos é que como a Apae, Belém, nós assistimos, nós atendemos, melhor dizendo, a 70% dos nossos usuários, nossos alunos, são oriundos da classe pobre, tá? Ou abaixo da pobreza. É assim? Que vivem de benefício, né, continuado, que as mães chamam de pensão, né? Certo. Então, quando a gente quer fazer um trabalho com o filho dela, que está com 18, 19 anos, para inserção no mercado de trabalho, ela se opõe contra. Não, doutor, eu não vou perder a pensão do meu filho, porque elas preferem ficar com benefício. Mesmo a gente mostrando que aquele benefício, ele não é vitalício, porque de repente uma virada aí de política, né, de programa de governo pode cair. Mas elas se apegam naquilo. Por quê? Muitas das mães é o único meio de sobrevivência, é esse benefício do filho. Benefício, sim. Tá? Então, isso a gente tem enfrentado muito essa dificuldade. Agora, em termos de ganhos, tá? Hoje nós tivemos muito ganho, nós temos muito dos nossos alunos, tá, no mercado de trabalho, em supermercados. Tá? Tem trabalhado, né? É, e em relação ao acompanhamento de pessoas assim, com deficiência intelectual na terceira idade, como é que tem feito esse acompanhamento? Porque tem aumentado, porque as pessoas têm... Esse que eu digo que é o desafio nosso, tá? Sim. Para a próxima década. Sim. Tá? Porque é o que está acontecendo... Te dar o exemplo da síndrome de Down. Até há 20 anos passado, a sobrevida de uma pessoa com síndrome de Down era 25, 30 anos no máximo. Hoje, a pessoa com síndrome de Down está entrando na terceira idade. Está chegando aos 50 anos, 60 anos. E existe um grande desafio, é que seus pais também estão envelhecendo. Então é comum a gente ver a pessoa com deficiência intelectual já idoso e os pais mais idoso ainda. E também aqueles que estão ficando idosos e perdem seus pais. Então esse é o grande desafio, é a nossa proposta.
Tem atual, que trabalhar, quer dizer, é o desafio atual, criar mecanismo para poder acompanhar. Criar mecanismo de acompanhar e de ter centros, centro-dias. Tá? Então, nós estamos com um projeto aí grande, entendeu? Estamos buscando recurso, tá? Para a gente criar, tá? Uma casa, né? De abrigo dessas pessoas dessas idosas, principalmente daqueles que o pai já está numa certa idade, não tem quem cuide deles. Esse é o grande desafio. Certo. Nós estamos quase chegando ao final do programa. O senhor nota que existe uma sensibilização maior por parte da sociedade como um todo em relação à pessoa com deficiência intelectual ou múltipla? Existe essa caminhada, houve um amadurecimento social em relação a esse tipo de problema? Sim, houve. Mas ainda não está o ideal, né, que nós gostaríamos. Houve um grande avanço, entendeu? A gente nota que hoje a sociedade já quebrou muitos paradigmas, tá? A sociedade já aceita, tá? A convivência. Certo. Mas falta a questão de quebrar aquelas barreiras que eu falei inicialmente, né, que desnacho, para que comece a olhar a pessoa com deficiência não como deficiente, não como coitadinho, aquele que precisa de uma ajuda. De cuidados especiais, não, mas uma pessoa que pode se inserir. E sim, pessoas que sejam inseridas, respeitando. É muito comum, só para te ver um exemplo, tu pegas um adulto, tá, de 40 anos, as pessoas se referem a ele como criança. Ah, ele é uma criança. Tá, tudo bem, ele pode até ter idade tem mental. Tem uma mentalidade, tá? Mas as habilidades sociais dele têm que ser compatível com a idade dele. Tem que ser valorizadas e respeitadas, sem tá? dúvida. E o pessoal não respeita, aí a pessoa quer infantilizar. Certo. Uma vez eu conversando com uma determinada pessoa, né? E a pessoa me perguntou o que é que mais me chateava. Eu digo, olha, o que mais me chateia é eu estar com uma pessoa, um rapaz de 20, 29 anos, tá? Com síndrome de Down, em um local. Chega uma moça, uma mulher casada, e se vira para ele e pergunta, você tem namorada? Aí eu perguntei uma vez para uma determinada pessoa, disse, minha filha, se tivesse sentado aqui um rapaz de 29 anos, que não tivesse síndrome de Down, você ia perguntar se ele tinha namorado? Ah, não, claro que não, né, doutor Luiz? É diferente, digo, por que, né? Você pergunta para por ele? Isso que é amadurecimento. Doutor Luiz, Sem muita explicação, é interessante. Então, isso aí, essas coisas que a gente tem que quebrar. Que amadurecer. Então, eu tenho a impressão que esse programa também foi uma oportunidade também de todos nós refletirmos e quem está nos acompanhando também. Infelizmente, nosso tempo acabou. Deixo uma palavra final de saudação. Parabéns pelo trabalho desenvolvido e pelos 50 anos da PAI. Tá. Foi um grande prazer estar aqui esse tempo com você, né? E agradecer novamente a Rede TV Nazaré, né? Por esta oportunidade, a gente está divulgando não só a nossa instituição, né? Mas a gente está tendo esse bate-papo, entendeu? Que talvez, tenho certeza, né? Que para muitos pais, né? Muitas pessoas que estão, eu sei que são todo essa Amazônia, né? Que está nós assistindo aí. Sem dúvida. É muito importante, né? Então é isso que está faltando, tá? É a mídia, entendeu? Divulgar, dar oportunidade, trazer, porque nada melhor do que a mídia para a gente. Então esse é um dos objetivos do diálogo aberto do programa, né? Tá certo. Essa nossa luta pela inclusão social da pessoa com deficiência. Mais uma vez, muito obrigado. E a você que nos acompanhou, obrigado pela audiência e até o próximo programa. Eu espero você.